adolescente, eu, Ladinho, Tatinho, as únicas adolescentes que abriram em Deus. Comecei minha caminhada aqui, mas eu não veio para o horizonte, descendo de Jeová, fez a minha cabeça, me tirou da igreja, tendo para mim, eu não voltava para a Assembleia, não tinha lugar nenhum. E a minha vida virou de cabeça para baixo. E eu estava com meu esposo, e morava no morro lá em cima. E o esposo assim que voltar para mim, mas ele não queria sair da minha esposa. Um dia meu esposo não queria vir para a gente conversar. Ele era comerciante e levava umas bombas que sobravam com cachaça lá para casa. Eu tomei a cachaça, não me tomei a cachaça da bomba lá do resto da bomba, não me fiquei dormindo. Chegou, foi tão bom esse vídeo, cara, que eu quase matei. E aí, né, não dá para imaginar, né, que eu não acompanhava, não me dava, na verdade eu surtei, eu tive um surto, né, e que ajudava para entrar a cachaça, eu não tinha conseguido tomar mais cerveja, tomou a cachaça, era isso, de resto de cachaça, e saiu uma coisa que deu. Bom, mas... muitas vezes a gente passa por momentos difíceis, mas é para receber realmente uma ajuda de Deus, para chegar perto de Deus. Então talvez esse tenha sido o momento mais difícil da minha vida e que eu mais precisei de ajuda. E eu só encontrei um casal aqui, mesmo tempo passado, toda a minha adolescência na igreja. Como a Graça falou, todo mundo aqui que me conhece, me chama de Dagar, me chama de João. Eu encontrei irmãos a vocês, e essa é a minha casa. E foi na minha casa, não apontou o dedo, não me apedrejou, mas falou para minha filha: volta para a igreja, o seu lugar é o nosso mundo. O seu lugar, minha filha, você é uma escolhida. O seu lugar é a vida. Eu nem tinha falado com ele que eu ia voltar, eu ia ficar, eu não tinha falado nada. E aí começaram a me ajudar, começaram a me acompanhar, a orar comigo. Essa mulher não saía de casa, não subia novo. Ela subia de novo para me ajudar. E eu também. Eu estava bem mais jovem nessa época, mas era um esforço muito grande. E eu voltei para essa terra. E em 94, eu desci as águas. E aí, um ano depois, fui batizado com Jesus. E aí eu conheci. Hoje eu sei quem é Deus. Hoje eu sei o que é. Hoje eu entendo o que é essa nação, o que é ser escolhida, o que é ser separada. Porque ninguém, nada nesse mundo, impede o trabalhar de Deus na vida daquele que é escolhido. Olha que menino tem feito tudo para me destruir, para me derrubar. Mas eu não. Amém. Eu sei que eu tenho, né? Passeado. Às vezes fico com a minha para ser convidado. Né? Me fico alguma coisa, não tenho jeito de se organizar. Mas, o fundamento, essa rocha que onde eu sou, firmada, nunca permitiu que a minha fé fosse mal. Aleluia, glória. Foi o Deus. Obrigado, Deus. Obrigado, por ter me amado. Eu não fiz nada com vocês. Mas vocês me deram a vida. Porque quando eu fui pregada aqui por muito, a vida é velha. Vocês se ajudaram a entrar novamente na escada.